Mais de 11.600 veículos foram fiscalizados nas rodovias federais do estado. Segundo dados da Polícia Rodoviária Federal, 8.631 infrações de trânsito foram registradas, sendo 5.450 por excesso de velocidade. A Operação Carnaval começou no dia 24 de fevereiro e se estende até esta quarta-feira, 1º de março. Até o momento, 3 pessoas morreram em acidentes de trânsito e outras 62 ficaram feridas. A fiscalização da Polícia Rodoviária Federal continuará reforçada ao longo de todo o feriado, alertando a todos que devem dirigir com prudência e evitar os horários de grande movimentação para evitar congestionamentos.